YouTube, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar um vídeo bem legalzinho com vocês. Que eu fiz essa carteira aqui, ó, para minha boneca, que está ali em cima, ó. E eu vou mostrar assim o que eu vou botar dentro da carteira, né? E óbvio que vai ter dinheiro também. Mas antes você já tem que deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações, porque toda vez que eu mandar vídeo você vai receber. E também o que eu ia falar? Ah, lembrei! Sábado ou domingo vai sair vídeo aqui no canal. Vai sair vídeo sim, eu acho que vai estar bem legal esse vídeo. Porque se vocês deixarem muito like mesmo, eu vou fazer uma gincana com vários amigos. Mas eu só vou fazer se você se inscrever no canal e deixar seu like, né? Então já corre lá, tira daí, não tira do vídeo, né? Eu tô dizendo abaixo. Deixa seu like, se inscreve e ativa o sininho. Vamos lá, aqui a carteira. Ó, eu vou abrir, ó, minha mãe como tá bonita, pessoal. Ó, eu abri. Aí tem dois bolsinhos aqui, ó, que eu botei. Aí eu tenho aqui várias coisas, ó. Tem aqui um cartão, várias coisinhas que eu vou mostrar pra vocês e dizer também o que é. Vamos lá, vou começando com dinheiro, ó. Isso aqui tudo é dinheiro. Tem R$200 aqui, ó. Só de dinheiro. E agora eu vou botar aqui dentro, ó. Deixa eu botar. Pronto, ó, já botei o dinheiro. Agora eu vou botar o CPF dela. E a identidade dela. E aqui é o cartão de crédito dela, né? Deixa eu botar aqui, né? Que ela tem que ter um cartãozinho de crédito pra ela. Olha aqui. Olha que bonitinho. Eu também quero mostrar essa slime, né? Deixa eu abrir ela aqui. Eu acho bem difícil ela de abrir, né? Abrir com a boca mesmo, mas não pode fazer isso. Olha ela aqui. O pote caiu. Olha isso, pessoal, como ela é. Pessoal, se vocês não estiverem vendo bem, me desculpe, é porque hoje o cenário assim tá bem bagunçado, mas eu precisava gravar, né? Aí, né? Mas vocês deixem um like, por favor, pessoal. Eu tô muito triste porque vocês não deixaram o like, viu? Agora se vocês deixarem o like eu vou ficar bem feliz. Vocês tinham que deixar o like e se inscrever no canal. Olha aqui, olha a slime. Deixa eu pegar o pote que caiu. Então, galera, esse foi o vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!